Olá, meninas e meninos aí que acompanham o canal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer aqui um tour, tá? Pela minha cristaleira, tá? Que eu tô devendo, aí faz tempo que eu falei pra vocês, né, que ia fazer. E hoje eu vou trazer aqui o vídeo pra vocês, tá bom? Então não se esqueça, tá, gente? Se inscreva no canal, deixe seu like, seu comentário, tá? Pra nossa aí família crescer, né, gente? E vamos lá, né, pro vídeo, tá? Então, a minha cristaleira, assim, gente, tem 4 partes, tá? E aí eu vou mostrar o que eu guardo dentro, tá? E já vou mostrar tudo pra vocês, tá bom, gente? Ah, e o que tá aqui atrás, gente, que vocês estão vendo aqui é a minha lareira, né? Vocês viram aí no vídeo que eu fiz o tour aqui pela sala. E só que no dia lá eu não consegui ligar ela, né? Mas ela tá aqui, ó, ligada agora. Depois eu vou mostrar pra vocês com detalhe, tá bom? É lareira elétrica, tá? Então, gente, vamos lá pro vídeo. Olha, gente, então aqui é a cristaleira, tá? Ela tem uma, duas, três, 4 partes, tá? Ela fica aqui no meu armário, tá? Eu vou fechar aqui pra vocês entenderem melhor. Então, ó, aqui é a minha cristaleira, tá vendo? Ela é de vidro reflecta, bronze, tá? Então, se a luz não tiver ligada aqui de dentro, então não dá pra ver, tá? Dá pra vocês verem só assim, meio que escuro, tá? Ali, gente, tem a parte que eu guardo o livro, o método, tá? Pra vocês entenderem melhor, ali, ó, tá vendo? É dessa cor aqui, bronze, ó, a estante inteira, tá? Aqui tá minha lareira ligada. Então, ela fica aqui, a cristaleira, tá? Daí, gente, ó, aí agora abrindo aqui as portas, então dá pra ver. Aí eu vou ligar ali a luz, gente, tá vendo? Tem 2 luzes ali. Eu vou ligar elas, porque aí dá pra ver melhor, tá? E eu já explico tudo pra vocês, o que eu guardo aqui dentro, tá bom? Já vou ligar e já volto. Olha, gente, liguei aqui, tá, as luzes, tá? Aí deu uma clareada melhor. Aí eu não sei qual parte, acho que eu vou começar aqui de baixo pra cima, tá, gente? Tá, vou começar aqui. Então, são 4 partes, como eu falei pra vocês. 1, 2, 3, 4. Gente, eu acho que eu intuí muita coisa aqui, tá, na cristaleira. Mas, né, por enquanto vai ficar assim mesmo, né, gente? Mas, depois eu pretendo, tirar um pouco de coisa dela, mas por enquanto vai ficar assim. Então, gente, aqui nessa parte aqui, o que eu tenho aqui, ó? Eu não vou tirar, gente, eu vou só tentar mostrar, né? Porque senão vai dar muito trabalho. Então, esse aqui, esse pote aqui de cogumelo, ele era da minha avó, tá? Ela faleceu agora no ano retrasado, gente, em 2020. Ela faleceu, né? Ela morreu com quase 100 anos, tá? Ela ia fazer em 2020, que ela era de 1920. Então, ela faleceu em março e ela ia fazer em novembro 100 anos, tá? Então, eu falei pra ela, falava pra ela, ó, quando a senhora morrer, a minha herança vai ser esse pote aqui. Eu era apaixonada por esse pote desde criança, gente. Aí ela, tá bom então, né? Aí quando ela faleceu, gente, aí eu fiquei com esse pote pra mim. Mas era dela, da minha avó, gente. Então, deixa eu voltando aqui, gente. Então, era da minha avó, tá? Eu era apaixonada por ele. E agora fica uma lembrança, né, gente, dela pra mim. Ó, essas garrafas aqui, ó, essa aqui foi eu que fiz, tá? Eu faço também garrafa, aquela ali de música. Tá? Essas 4 garrafas aí foi eu que fiz, tá? E eu guardei aqui dentro, aquela rosa. Eu ainda não fiz vídeo de eu faço o vídeo de faça você mesmo. Já fiz bastante coisa, ainda não fiz de garrafa, gente, mas eu pretendo fazer, tá vendo? Essa de casinha, que linda. Aquela ali de música, tá? E eu pretendo sim fazer, tá, gente? Vídeo
dessas garrafas também. Aí, gente, aqui eu tenho esse bule aqui, tá? Esse jogo de louça. Com essas xícaras aqui, também era da minha avó. Tenho isso aqui que eu comprei, tá? E não lembro agora o nome desse bichinho aqui, esse rosa. Ali tem outro bichinho ali branco. Tem isso aqui também, que era da minha avó. E isso aqui, gente, eu fiz, tá? Isso aqui, a lembrancinha foi do casamento da minha sobrinha, tá? Tá aqui. E eu mesmo que fiz, tá, gente? Eu posso também fazer um vídeo pra vocês, de faça você mesmo, tá? Eu fiz e dei de presente pra ela, as lembrancinhas. Ó, fica uma rosa aqui dentro, que linda. Essa aqui é uma flor, né, ó, azul. E eu tenho mais aqui, ó, tá vendo? Ó, tem o verde. Foi de lembrancinha, tá? Então, gente, esse aqui também, ó, eu fiz do aniversário da minha filha, tá? Da Chapeuzinho Vermelho. Eu pretendo fazer vídeo aqui no canal ensinando, tá? Aí tem esse joguinho aqui também que eu acho lindo. Isso aqui, gente, é lembrança de viagem. Eu guardo bastante coisa aqui que eu trago de viagem, tá? Esse aqui, deixa eu ver de onde que é. Esse aqui é de Gramado, tá vendo? Aí eu coloco aqui. Esse aqui é de Gramado também, tá? Esse aqui é de Serra Negra, ó. Tá? Eu coloco aqui. Eu ia até pôr ele, tá, gente? Aqui depois eu vou pôr ainda, tá? Porque esse aqui dá pra pendurar coisa, né? Vou pôr ele em algum lugar depois, mas por enquanto ficou aqui, tá? Então, gente, é basicamente isso. Isso aqui também eu trouxe de Gramado. Deixa eu ver se pode... Gramado. Esses vasinhos aqui, gente, eu tenho muito tempo, tá? Que eu comprei. Achei eles muito lindos. Tenho esse e tenho esse, ó. Ele é pequenininho, mini, né? Tá, essa canequinha aqui também é do Minimundo, ó, de Gramado também, tá? Eu tenho um vídeo aqui também que mostra todas as lembrancinhas que eu comprei de lá. Então, a primeira parte basicamente é essa, tá, gente? Então, tem esse joguinho aqui, ó, que eu acho lindo também, tá vendo? Vem esse aqui. Vem esse aqui, o bolinho, tá? Então, tem aquela chaleira ali com as xícaras, tá? E a visão geral dessa primeira parte, então, tá concluída, tá? Visão geral. Agora, eu vou pra segunda parte, tá, gente? Então, essa segunda parte, ó, aqui é a primeira, agora aqui a segunda. Eu tenho essas duas taças aqui de madrinha, tá? Que eu ganhei, madrinha e padrinho, tá? Foi do casamento. E que a gente foi convidada, né, pra ser madrinha e padrinho. Tá, então eu deixei aqui as lembrancinhas, como eu falei pra vocês, que eu fiz pro casamento da minha sobrinha. Tá? Aí ali eu tenho aquelas duas taças, aquela taçona ali de música, nota musical, vocês sabem que eu amo, né? Tem essa garrafa aqui, que eu ganhei de casamento, tá? Tem esse aqui, um baleiro, tá? De vidro, que tá aqui. Tenho aqui lembrancinha de casamento. Deixa eu ver o que mais, gente. Tem aquele vidro rosa. Tem isso aqui que é moleira, tá? Tá meio que bagunçado aqui, gente. Precisa dar uma organizada. É isso aqui, tá? Esse aqui eu comprei, gente. Acho que foi no AliExpress, se não me engano. Esse aqui é de Pomarode, Santa Catarina. Não, é Pomerade. Pomerade, eu acho que é isso que fala, gente. Santa Catarina que eu fui. Tá? No ano retrasado. Tá? Aí eu tenho... Gente, tá... Tem aquele cacto. Tem esse potinho aqui também que é de cacto, ó.
Tem essa... peraí, gente, eu vou tirar um pouquinho de coisa aqui, que senão vai ser impossível ver tudo. Deixa eu pôr. Assim fica melhor. Aí eu tenho esses passarinhos. Tem esse copo. Aí eu tenho essa boneca aqui, ó, que eu acho ela linda. Eu coloquei aqui. Que eu trouxe ela de Pomerode também, que é típico de lá, né, gente? Essa roupa aqui, né? As pessoas se vestem assim lá quando tem festa. Né, mãe? É, de chapéuzinho. Então, é de lá também, de Pomerode, tá? E fica ali. Isso aqui é do aniversário da Isis, ó, de 3 anos, tá? Eu guardei aqui a vela, ó, que é da Chapeuzinho, que foi da Chapeuzinho Vermelho, tá? Mamãe. Daí eu guardo aqui, ali tem uma taça, Olha essa tá? tacinha. Ali tem um vaso, que eu pus aquelas flores. E fica assim, ó, tem essa... Ah, essa jarrinha também, que linda, gente, que eu comprei, pequenininha. Peraí. Então, é isso, gente. Aqui é uma visão geral da segunda parte, tá? Não vai ser muito longo esse vídeo. Ó, vocês veem que aqui é tudo de espelho, tá? Eu mandei fazer as prateleiras. E o fundo dela eu mandei também pôr espelho, que aí fica, reflete bem, né, gente? Então, a primeira aqui tem uma menina, gente, malinando nas minhas coisas. Aqui tem a primeira, a segunda, né? Agora vamos pra terceira parte, tá bom? Olha, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês essa mini garrafinha aqui que eu tenho, ó. Mãe, eu não consigo procurar o meu negócio. Aqui. Tenho esse aqui também, que é aqueles de Mamãe. pôr vela, né? Castiçal, ó. Lindo. Mamãe. O que foi? Não tem... Aí, deixa eu ver o que mais que tem aqui. Acho que agora é só, gente, essa segunda parte aqui, tá? Agora eu vou pra terceira parte e já mostro pra vocês. Gente, a terceira parte já fica no alto, já vi que pôr alguma coisa pra me subir, pra mim poder gravar pra vocês. Mas essas partes aqui já tem menos coisas, né, gente? Ó, essa aqui, eu tenho esse joguinho aqui de chá, tá? Que vem aquele bule. Ali, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí vem as xícaras, né? Vem um açucareiro, tá? Aí eu tenho esse aqui, eu coloquei aqui, gente, que eu sempre coloco as coisas que eu trago de viagem, né? Esse aqui é de Blumenau, tá? Eu tenho esse joguinho aqui de mini que eu acho lindo, gente, ó. De miniatura, né? Esse aqui, gente, deixa eu ver de onde que é. Eu trouxe de viagem também. Deixa eu ver aqui que tá escrito aqui. Ah, é de Blumenau também, ó. É Blumenau, Santa Catarina, tá, gente? E esse aqui é de Monte Verde, ó. Tá vendo aqui? Esse aqui é colado, ó. É solto. Monte Verde, né, de Minas. Esse aqui é de Balneário de Camboriú. Tá? Vem com esse pratinho aqui, eu acho lindo, gente. Então, sempre quando eu vou, eu procuro trazer alguma coisa, sabe? Aí eu tenho esse gatinho aqui também, que eu acho lindo. Isso aqui eu mesmo comprei, tá? Deixa eu ver o gato. E isso aqui é de Pomodoro também, ó. Santa Catarina, que eu trouxe, tá? Esse aqui, ó, que lindo. É de Monte Sião, gente. Esse aqui é de Monte Sião. Tá, é de pôr na geladeira, ó. Só que eu coloquei aqui. Tem isso aqui de miniatura que eu comprei no AliExpress. Eu gosto de pôr aqui, gente, que eu era... Assim, até que passou minha fase, mas eu era apaixonada por cupcake, né? Tudo de cupcake eu comprava. Esse aqui é de Campos do Jordão, tá vendo? Então, eu guardo aqui, tá? Tem esse aqui de... E esses aqui eu comprei no Alex, sabe? Que é bem pequenininho. E é isso aí, gente. Esse aqui também eu comprei... Deixa eu ver onde que eu comprei esse aqui, gente. Esse gatinho. Ah, o Monte Verde também, tá? Acho muito lindinho. Tá? Então, essa parte aqui já tem menos coisas, tá?
Menos não, né, gente, que tá cheio. Eu preciso dar uma organizada aqui, gente. Urgente. Aí, vamos pra última parte agora, tá? Que é a parte de cima. Então, essa parte de cima aqui, gente, basicamente, ela tem esse vaso aqui. Tem isso aqui, tá? Que eu trouxe também, que eu coloquei aqui. Esse aqui é de ouro fino, ó. Que tem um menino da porteira. Tem aquela torre Eiffel ali. Só que não foi de Paris, não, tá, gente? Essa aí eu comprei no AliExpress, gente, essa torre. Que eu achei ela muito linda. Deixa eu tirar isso aqui, que aí dá pra ver melhor. Peraí, gente, vou pôr aqui embaixo. Então, ó, eu tenho essa torre, tá? Eu comprei na AliExpress, eu vou tirar ela também pra poder ver melhor. Isis, pega aqui pra mamãe. Isso, cuidado pra não derrubar, tá? Aí eu tenho esse vaso, aí eu tenho aquela aquele de pôr água e copo, tá, gente? Que eu não lembro. Aí eu comprei lá em Porto Ferreira. Parece Guadalupe Blanc, que ela... Gente, aí voltando, né, vamos ver aqui. Esse aqui é de Campos do Jordão, também que eu comprei bem pesado, gente, é de pedra esse. Aí, vamos lá, tenho esse vaso, esse aqui é de Serra Negra também, que eu comprei. Aí eu queria mostrar pra vocês esses copos aqui, ó, que eu acho lindo, eles é dourado, ó, só que bem pesado, gente, ó. Que lindo que eles é, eu comprei em Campos do Jordão, quando eu fui, uma vez que eu fui, né? E vem 6, ó, tá vendo? 6 copos, gente, eu acho eles lindos, maravilhosos, eu tenho até dó de usar, por isso que eu deixo aqui. Sabe? Porque ele é muito lindo. Aí eu tenho aquele joguinho ali que acho que era da minha avó também, se não me engano. Da minha avó. E é só isso, gente, que eu tenho aqui. Deixa eu tirar esse vaso aqui. Aí eu tenho esse joguinho aqui de garrafa, ó, que eu ponhava essa aqui, ó. Que vem a garrafa e vem as bolinhas. Esse aqui. Aí eu colocava ali embaixo, sabe, na minha estante, embaixo, na parte de... Ali a amostra, só que aí a Isis começou a andar, né, gente? Aí eu guardei ele aqui, pra não ter perigo, né, dela se cortar também, quebrar e, né, e se cortar. E ali já é as luzes, ó, é a última parte essa. A última ou a primeira, né, gente? Não sei bem. E aí, ó, a visão geral é assim, dessa parte. Acho que eu mostrei tudo pra vocês. Tem esses passarinhos aqui, que é dourado. E eu preciso dar uma organizada, gente, aqui também. Então, gente, ó, a visão geral. Mostrei tudo pra vocês. Agora eu vou mostrar aqui como eu tinha falado pra vocês, a lareira. Aqui a Isa falando oi. Oi, tudo bem? Perdi o negócio do celular da minha mãe. Você perdeu, né? É, você que perdeu, mãe. Então, aqui tá a lareira, gente. Eu falo pra vocês que ela é muito boa, ela esquenta mesmo, tá? De verdade, quando tá frio, se ligar ela. E eu posso deixar ela só assim, sabe? Também sem esquentar, né, o ambiente. Deixar ela ligada só assim pra, tipo, como se diz assim, pra enfeitar, né? Deixar assim ligada pra dar um realce, né? Na estante. Mas geralmente eu ligo mais no inverno mesmo, gente, porque no verão, hoje eu liguei aqui pra mostrar pra vocês. Aí no inverno eu ligo, que aí fica aquele clima gostoso, né? Assim, ó, é como que ela parece umas lenhas mesmo queimando, tá vendo? E o fogo. Então ela é bem interessante de se ver. Aí, então é isso, gente, ó. Não se esquece, tá, gente? Se inscreva no canal, deixa seu like, seu comentário. E até o próximo vídeo. Tchau!